meninas, tudo bem com vocês? Nós estamos mais um vídeo do Mundo da Emily e hoje nós vamos fazer slime com papel higiênico e detergente. E nós temos dois convidados, Cauã. Aí, rapá! Maurício. Aê, essa menina é feia. Cala a boca, ninguém tá perguntando. Então, pessoal, vamos começar. Pessoal, nós vamos colocar... Tem uma musiquinha de fundo que nós colocou, ó. Agora vai pegar cola. Só uma colher. Não sei, tá? Vai logo, Cauã. Ó, papel higiênico já tá picadinho aqui. Ó, você tem que colocar papel higiênico picadinho. Maurício. Tem 3 celulares aqui. Um que tá gravando, um que tá com a lanterna e o outro tá com a música. Ó, picadinho aqui, pessoal. Aí nós vamos colocar um pouquinho de detergente. Um pouquinho, né? Cadê a colher? Calma aí, rapidinho. Gente, nós vamos colocar a cola, que é uma colher só de cola. Aqui, ó, moleque. Mexe. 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 Deixa eu ver, cara. Você é burro, não era pra colocar cola agora. Caralho, calma. Então eu quero muito like. Que me não era pra colocar agora a cola. Agora já foi. Gente, agora vocês vão mexer. Abaixa isso, viado. Tio. Vem sentando devagar. Senta, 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 senta pra quicar. Senta, senta, senta pra quicar. Pessoal, ó. Não tá dando muito certo. Nossa, tem que fazer só com cola e detergente, caralho. Gente, vocês estão fazendo o quê? Aí sendo que a gente tá gravando. Maurício, abaixa isso que nós temos que escutar a música da slime. Vamos usar um pouquinho de água borificada. Que você vai precisar. Use a criatividade, se prepare pra arrasar. Pegue uma vasilha limpa pra fazer É o funk da slime. Tem slime transparente com glitter Gente, não vai dar texturizado. certo. Eu não acho que vai dar certo. Nós fez um antes desse agora. Ah, essa planta me ama, gente. Já vou colocar. Era rosa. Vai pondo aos pouquinhos o creme de barbear. Tem a água boricada e um pouco mais pra completar. Calma aí que eu tinha visto uma. Gente, ó, nós colocamos tinta azul. Seguindo adiante, pra Ah, não acredito que você tá colocando o meu spray. Tá dando certo. você vai Olha aí. Maurício, A dança do piro. para, Cauã, é sério. Para, Cauã. Mas não, esse daí vai morrer, lagarto. Faz mesmo, o cheiro tá forte. É, o bagulho entrou dentro da minha boca. Não, é sério, calma. com glitter purpurina. Cauã, para. Cintilante, Mano, ele já pronto. Cocita. Então, gente, ó, tá dando um pouquinho certo. Maurício, abaixa isso que vai já... Coloca aí a música aí. Você viu que você é louco? Ó, eu sou louca, eu nunca mais faço vídeo com eles. Ô pai, depois você vai me levar. Vai. Vem comigo dançar e cantar aqui de cima. Antes de começar, não esquece de se inscrever no canal e deixar seu like. Ah, o funk do slime. Slime. Esse Vou te significado dar já uma receita, depois diz quanto é Qual que vale. significado é? Vou te ensinar a fazer um super slime, um super slime, um super slime. Vou te ensinar a fazer um super slime. Anota os ingredientes que você vai precisar. Use a criatividade, se prepare pra arrasar. Pegue uma vasilha limpa pra fazer Vai, todo vasilha o limpa, vai ser uma babado. vasilha Tem suja que eu tirei de slime boca. transparente com glitter texturizado. Deixa eu ver, deixa eu ver. Escolhe teu preferido, já pode ir até na banca. O primeiro ingrediente é um montão de cola branca. Vai pondo aos pouquinhos o creme Coloquei. de barbear. Tem Nossa, a água Cauã. boricada e um pouco mais pra completar. Como? Vamos gravar aqui e postar no YouTube? Põe o molho de bebê e vai seguindo adiante. Pra não grudar nas mãos, use então o hidratante.
Assim até vai, o menor. Você É vai menor. É menor e menora. Um pouco de tinta guache e o corante alimentar. Deixa, velho. Oi. Ô, calma, eu tava tentando instalar o GTA Santos, né? Ó, esse daqui, ó, o Henrique mentiu, ó. Tem papel higiênico. Oi. Quer ir no banheiro, ela quer? Deixa eu pegar mais um pouquinho de papel higiênico. Menor da Zabra Panela. Menor da Zabra Panela. Gente, essa daqui é minha irmã, ó. Ela vai colocar mais um pouquinho de papel. Oi! Dá bunda, vai já. Ô, rapaz! Gente, eles estão... Eu vou colocar de novo o funk do slime. Eu amei essa música. Calma aí. Entre qualidade e economia, peça o combo da 99 e aproveite. 17. Peraí, gente. Vem comigo dançar e cantar e se divertir. Mas antes de começar, não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like. Vou te dar uma receita, depois diz quanto é que vale. Vou te ensinar a fazer um super slime. Um super slime. Um super slime. Vou te ensinar a fazer um super slime. Anota os ingredientes que você vai precisar. Use a criatividade, se prepare pra arrasar. Pegue uma vasilha limpa pra fazer todo o babado. Tem slime, tem um pouco de tinta Gente, guache e o deixa eu corante falar pra vocês. alimentar. Ó, aqui nós colocamos um pouquinho de vinagre e deu um pouquinho certo. Mas eu não tenho certeza se vai ter uma consistência boa. Dudu, entra! Pessoal, ó, tá dando certo. Agora Vou colocar tinta rosa. Deixa eu ver. Calma, calma. Ó, tô gravando o meu vídeo para o meu canal. Vou deixar cair na descrição. Gente, a gente não sabe se vai dar certo. Mas eu tô achando. Agora que você colocou Você é loucura, né? pesado é meu ovo. Ó, Calma, olha lá. agora que eu não coloco no ar mesmo. Gente, vou falar uma coisa que não tem nada a ver. Olha lá. Vou te deixar. Gente, o vídeo vai acabar por aqui, mas não deu certo. Ficou tipo uma espuma de barbear. Nossa, nós fizemos espuma de barbear e eu não sabia. É sério, pessoal. Nós fizemos espuma de barbear e não sabia. Igualzinho a espuma. Na espuma de barbear, fala a verdade, vai com pasta de dente e muito detergente e a gente bate na batedeira. Jura? Vamos ver se eu matei aquele negócio de batedeira. Não, melhor não. Mas, gente, o vídeo acaba por aqui. Não deu certo. Tentem vocês fazer melhor. Tentem vocês fazer melhor na sua casa. Não esqueça de deixar seu like, comentar e se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para receber todas as nossas notificações. Tchau!